E aí, felizão, tirando foto com a galera, valeu, Peita! Uhul! Cara, tô pegando aqui, é uma sensação incrível. Eu virei madrugada, aí madrugada atrás pra acompanhar os jogos e, cara, é indescritível esse momento. Obrigado, cara. Sensação fantástica, você não tem ideia do que é ser campeão do mundo, você não tem ideia do que é levantar a taça de campeão do mundo, é uma coisa só para poucos, eu tive o privilégio de ser mais. É um sonho realmente realizado, poder ver Lúcio, Juninho Paulista, Vampeta, todos eles aí juntos, comemorando 15 anos dessa conquista maravilhosa aí.